Oi, meu bem, tudo bom? Hoje, sexta-feira, ó, 10h55 da noite, tô aqui, sozinha, passando tempo, sabe? Queria te dizer que não tem graça, sabe? Não é a mesma coisa sem você e eu queria dizer que eu tô sentindo tanta sua falta. E também queria estar aqui pra comemorar um pouquinho com você. A gente tá 1 ano e 9 meses juntos. Nossa, tô muito contente por ter descoberto você. Tô muito contente porque você me faz bem. E eu tô super bem. Então você tem um pouquinho de culpa por isso, certo? Tô feliz demais por tudo que tem acontecido na minha vida. E uma das principais coisas é você. Você tá na minha vida. E não tem preço. E outra coisa, tô sentindo tanta sua falta, você sabe. Eu falo isso todo dia, sempre que a gente se fala. E eu tô sonhando sim, que você vai vir, vai dar tudo certo, malas prontas. Eu tenho certeza que você vai se dar bem no inglês, vai, ó, rapidinho, vai poder escolher pra onde você quer ir. E aí quem vai atrás de você serei eu, né? Mas eu vou com todo prazer. Claro, né? Deixa que dê tudo certo. Whatever, você sabe. Mas é isso, meu bem, queria comemorar com você. Sabe o que isso aqui significa? Eu amo tanto você. Eu tô contente por você, tô orgulhosa. Você é um grande orgulho pra mim, sabe? E eu acho que a gente tá passando por essa barra juntos. Estamos passando por isso muito bem. E eu queria agradecer você por ser meu companheiro, meu amigo, meu namorado, meu noivo. Todos os momentos de desespero, quando eu ligo chorando, quando a barra tá pesada. Aí ouvir sua voz pra mim significa muito. Ouvir só, meu amor, vai ficar tudo bem. Eu amo você, sabia? Você é perfeito. Assim como eu. Perfeito pra mim, tá bom? Te amo muito, tô contente da gente estar completando esse tempo todo junto. Vamos ter muito mais tempo pela frente. Muitos outros dias 29. E aí eu quero chocolate. Nem adianta, tá me devendo um monte. Ó, tá até difícil eu ficar olhando tanto pra câmera, você sabe. Mas enfim. Quero te desejar boa viagem. Que dê tudo certo. Queria estar com você nesse momento. Mas grava tudo, depois a gente assiste junto pra dar risada, tá bom? Vai dar tudo certo. Em breve a gente vai estar junto. E vão ser 3 meses muito bons, assim, porque eu tô com muita saudade, você não tem noção. Eu sei que você tem noção, assim, mas. Ai, como você faz falta. Eu te amo demais, tá bom? Então é isso. Ah, detalhe, né? O senhor me deixou aqui, eu tô aqui sexta-feira também, porque eu tinha tirado o dia pra ficar conversando com você. E você tá lá, jogando videogame, meu irmão. Que raiva. Mas tudo bem, eu vou estudar, né? Fazer o quê? Você me deixou aqui, então. Vou lá estudar, fazer o quê? Te amo, tá? Beijo.